Salve, salve galera do YouTube, bem-vindos aí ao canal de Anibala Games. Bom, aqui no Clash of Zombies War Party, né, veio novamente aí o evento do artefato. Estou aqui no servidor 11, né. Nesse servidor, mano, acho que a única missão que eu vou completar aqui nesse evento dessa vez vai ser essa aqui, de fazer os 50 ataques no raid com o herói que tem um artefato, né. Tanto ele quebrado ou reparado. Porque eu só tenho um herói restante, que eu ainda não fiz a missão de artefato dele. Então, com um herói só não compensa. Tem que ter dois heróis para fazer a missão. Aí completa as duas. Eu ainda não fiz aqui do Pantera Negra, né? Quando eu conseguir algum outro herói, eu ainda não fiz a missão. Falta três heróis para me pegar que eu não fiz a missão. Eu vou e faço ali a missão de artefato. Para você saber quais heróis que falta para você pegar, é só você vir aqui, ó, no Shake de Avatar. Vai aqui no Hero Avatar, essa primeira opção. Vai mostrar todos os heróis que você tem, né? Desconsidere aí os R's, os S e os R's, né? Que esses aí são heróis básicos, né? Esse N, R aí, esse que toda hora você pega, né? Que é aqueles heróis verde, azul e roxo. Mas aqui, ó, pra mim falta a Tartaruga Blindada, o Venom e o Deadpool, tá? Falta esses três heróis aí pra me pegar e fazer a missão de artefato. Então pode-se dizer que eu vou conseguir fazer assim mais duas vezes só essa missão de artefato e provavelmente eu não vou conseguir fazer mais. Uma outra missão aqui também que estou quase completando é essa aqui, ó. Jet a Roll e Artefact, para obter um artefato quebrado. Eu tenho aqui, né, 800 fragmentos do Luffy. Como ele era um herói UR, tem que ter 1000. Tem um outro aqui também que eu estou próximo ali de conseguir. Deixa eu verificar aqui qual que é. Que eu estou com 600 ali. Tem dois que eu estou com 600, tá vendo? Se eu não me engano, esses dois que eu estou com 600, ele é o Goten. Aí, ó, o Goten 800 fragmentos. O outro eu acho que é esse aqui, ó. É esse mesmo, o Star Wizard, né? E eu tenho aqui, mano, 200 baús do evento anterior, né? Dois baús, na verdade, 200. Quem dera fosse 200. Dois baús de 100 fragmentos de artefato aleatório do evento anterior, né? Já vou abrir eles aqui, aí, ó. Veio ali. É 100 do Goten. Então agora fecha 700 e vê agora do Sky Mesh, parece, né? Mesh Exoskeleton. É isso mesmo. Mas agora aqui, ó, tô bem próximo agora de fazer o artefato quebrado do Goten aqui, né? Falta só 100 fragmentos agora. Possivelmente aqui no final, daqui a uns 5 dias aí, quando eu fizer todos os 50 ataques aqui, vou pegar esses dois baús, vou abrir. Se tiver sorte, vem mais 100 fragmentos ali e eu fecho um artefato quebrado aqui no final desse evento, né? Eu vou deixar correr até o final, tá? Vou fazer 5 ataques por dia. Você fazendo 5 ataques por dia, completa tranquilo, né? Completa tranquilo, tranquilo. Eu vou ver no outro servidor, no 16, se dá pra mim fazer alguma missão lá, né? Mas primeiro eu vou fazer aqui uns ataques nesse servidor, né? Fazer aqui a Guerra da Liga e vou ver se eu faço ali o. Não, tem a rede, já fechou, né? Eu creio que eu devo ter classificado. Vou olhar se tem alguma outra coisa pra fazer aqui e de repente eu passo um raiva, né? Um pouco de raiva aqui na arena. Que a arena nesse servidor aqui tá daquele jeito, vontade de fazer desistir do jogo, sinceramente. A arena aqui tá chata demais. E assim, eu tô dependendo de vir um evento, deixar ela em sumo pra me tentar fortalecer mais meu Doutor Estranho, né? Mas assim, tem coisas, mano, que independente do poder do seu herói, você tem que fazer pra fortalecer seu time, né? Você tem que fortalecer o seu herói principal, escolher três heróis de suporte e fortalecer os três heróis de suporte. Então é o que? Pra fazer um herói forte, você tem que colocar 4 heróis no level 200. Ó, pra você ver, 4 heróis no level 200, que é o principal, e 3 heróis de suporte. Daí você tem que fazer o que mais? Colocar a habilidade de todos eles no máximo, né, no 20. Colocar um mercenário de todos no máximo e o level do mercenário no máximo é 50. Colocar todas as passive skill. Colocar o equipamento, né, com level alto, para aumentar o poder deles.
aumentar aí o level do artefato, se possível reparar o artefato. Então, o caminho pra gente deixar um time forte aqui nesse jogo é bruto, tá? Não é coisa fácil não. Se manter o foco, dá pra fazer. É só não desanimar do jogo. Igual aí, às vezes a gente começa a jogar aí, a gente quer ganhar o R, quer ganhar o R, quer ganhar o R. Mas depois vai ver que pra colocar esses heróis level alto aí dá mais trabalho do que ganhar, né? Pra colocar um herói UR level 200, eu acho que é mais difícil do que você ganhar o próprio herói UR. É bem trabalhoso, velho. Tem que ter paciência, vou ter que ter paciência. Fazer aqui o terceiro ataque. Hoje é sexta-feira, hoje a supremacia já fechou, né? Então eu vou fazer a arena mesmo. Fazer os três ataques aqui na guerra. Essa guerra que a gente já perdeu, né? A outra liga ali fez uma pontuação bem alta, mas de qualquer forma tem que participar, né? Porque ganhando ou perdendo, você vai ganhar aqueles baús roxos lá, que vem os heróis, aqueles baús da liga que vem os heróis roxos. Os heróis roxos você usa para ganhar pontos de alquimia, não esqueça disso aí. Eu sempre falo em alguns vídeos, ensino aí a pegar bastante pontos de alquimia, então só você acompanhar os vídeos aí no canal aí que você vai ficar ligado. Se você não pegou aí a explicação, volta aí um ou dois vídeos aí de Clash of Zombies aqui no canal que você vai ver explicando lá como pegar bastante pontos na alquimia. Fazer o último ataque aqui da guerra. Deixa eu ver esse time aqui. É o mesmo esquema aqui, pra colocar todo mundo junto. O ruim é que ele veio. Veio o Tony, né? Vai refletir o dano aqui na 10 caldas. Vou esperar um pouquinho pra colocar ela. Deixar meu time avançar um pouco mais ali. Aí agora eu vou colocar 10 caldas. E até morreu, né? Esse negócio de refletir dano no muro aí, meu filho. Atrapalha muita gente, viu? Vamos deixar rolar aqui. Esse ataque aqui eu também vou ganhar. Assim, eu tô gravando bem pouco, mano, vídeo aqui de Clash of Clans 2, porque é como eu explico às vezes em alguns vídeos, né? Não compensa. Não tá compensando muito eu ficar só no Clash of Clans 2 aqui no canal. De vez em quando até dá pra fazer um vídeo, quem sabe aí fazer uma gameplay, mas eu faço gameplay. Não aparece quase ninguém. E quando aparece é gringo, né? Eu tenho que ficar traduzindo mensagem pra conversar com eles. É bem complicado. Então por isso que eu vou assim, fazer live de jogos que eu for jogar casualmente mesmo, né? Não vou fazer de jogo específico não. Porque eu for jogar casualmente mesmo aí, eu vou estar fazendo live. Às vezes também tô colocando meu filho pra fazer live aí, porque o canal tá monetizado e ele fazendo, como ele joga bastante, ele jogando, eu consigo às vezes aumentar um pouco aí a monetização do canal, né? Vai com a hora dar uma grana boa aí, nós compramos um PC game cabuloso. Então por isso que eu tô colocando aí pra fazer live também. Beleza, deixa eu ver aqui, ó. A supremacia já fechou, né? Não dá pra fazer ataque. Eu tô classificado. Apareceu essa mensagem verde ali, ó. Na King of Supremacia ali. You have joined King of Supremacia. Please write for the match to start. Você entrou na King of Supremacia. Por favor, espere iniciar. Espere começar, né? Um trem assim. Classificou, mano, pra supremacia. Aí você vai ganhar um pouco de Gene Potion e um pouco de fragmentos do Madara, né? Essa é a recompensa da supremacia, tá? Vai ganhar mais ali, mais fragmentos e mais Gene Potion quem for o líder, né? O líder ali, logicamente, vai ganhar muito mais, tá? Vamos ver, vamos fazer uma troca aqui, mano. Tem que achar um time bom pra atacar aqui. Tava até dando certo atacar aqui com esse Spider no time, mas
Tem comandos aí que não tá funcionando, né? Não tá funcionando. Usar o Spider no time. Infelizmente. Vou pegar aqui de novo o meu Zeus, né? Vou colocar ele aqui de principal mesmo. E vamos tentar sim. Se der pra ganhar, deu. Se não der, perdeu, né? Se ganhar, ganhou. Se não ganhar, tenta na próxima. Se perder, tenta na próxima. Se perder de novo, vai tentando, vai tentando, vai tentando. Uma hora dá certo. Acho que deu tempo ali do meu capitão, do meu Doutor Estranho usar habilidade, hein? Se deu tempo, deu bom. Se deu tempo de usar a habilidade de Deus, eu acho que vai dar bom. Acho que vai dar pra ganhar aqui. Problema que. Ah, morreu na hora. Se o capitão, se o Doutor Estranho dele também usa habilidade ali, ia ser um problema, né? Agora só falta o Tony Tony dele pra morrer ali, ó. Essa habilidade aqui do Tony Tony, mano. Essa habilidade de Deus. Tony Tony não, do Doutor Estranho, tô confundindo. É um herói, mano. Que a gente precisa ter o artefato reparado pra acelerar ali a habilidade de Deus dele. Porque geralmente, o que usar a habilidade de Deus primeiro vai definir a batalha, velho. Vai definir a batalha. O meu, infelizmente, eu não consegui colocar no level máximo ainda. Falta um level, né, pra colocar no máximo. O Divinal Wicker do Doutor Estranho. Mas assim que eu conseguir aí. Que vier no evento do Doutor Estranho novamente, eu conseguir fazer ao menos os 70 sumos. Eu vou tentar, primeiramente, ativar. Colocar no máximo, né? A habilidade dele, Divinal Wake. Depois eu vou tentando ir aumentar nível de estrela, essas outras coisas assim. Também estou tentando colocar aqui o equipamento do meu Tony Tony no level máximo, né? Falta pouco assim, já tá no level máximo. Eu ainda não coloquei o último material restante, mas estou quase. Quase, quase ali conseguindo completar essa tarefa. Algo bem trabalhoso, tá? Colocar o equipamento. Deixa eu dar um pausa pra passar um caminhão aqui, rapidão. E voltamos. Como eu tava falando aqui, é bem trabalhoso, né? Colocar o equipamento no máximo com todos os materiais, né? É bem trabalhoso mesmo. Tem uns meses aqui que eu já tô nessa saga. Agora falta ali uns 40 materiais só, tá quase fechando. Vamos continuar, né? Aí, ó, tá vindo só time complicado pra atacar. Quando não é top play ali, sem os heróis que eu não quero atacar, vem um time mais fraco. Esse aqui não tem. Esse aqui é chato atacar, né? Mas não tem ali o Madara pra desacelerar, vamos tentar. Pode ser que dê certo, pode ser que não. Precisando também colocar, mano. Alguns outros heróis no level 200, né? Tem poucos heróis aqui ainda no level 200. Tem outras coisas também, galera, que a gente não pode deixar de olhar, tá? A passiva skill, tá? Você tem que olhar se tá no máximo. Seus heróis aí. Todo herói tem 5. 5 passiva skill, né? Você tem que sempre acompanhar aí. Pra ver se tá no máximo. Se não tiver, eu recomendo ir trocando até conseguir pegar uma passiva skill level máximo, tá? Ixi, aqui foi bravo. Nossa, deu em tempo de usar a habilidade ali. Tem comando que é esse aqui mesmo, né? Vai dar nem tempo de você otimizar a habilidade de Deus. Por isso que quando você tem ali o artefato reparado, às vezes pode ser que dê tempo, né? Porque carrega mais rápido a habilidade de Deus com o artefato reparado. Quem dera fosse fácil, né? Reparar um artefato aqui. Pra você ver. 20 vitórias só essa semana, velho. Crendo aos pais, viu? De 70 vitórias, né? Em 2 semanas eu consegui pegar só 20. Isso
Vocês veem a situação aqui desse servidor, velho. O negócio aqui é. Doutor Estranho, Groot. Doutor Estranho, Groot. Doutor Estranho, Groot, Venom, o Spider, Mulher Maravilha. Tem uns heróis aqui. Madara também, tem uns heróis aqui. Que misericórdia, tá roubando a onda. Legal, olha lá, perdi, ó. Destruiu meu comando, só com habilidade. Incrível. Bom. No mais aqui, vou deixar só por aqui mesmo. Vou fechar aqui todas as outras missões diárias. E vou trocar de servidor, né? Vou lá pro servidor. Servidor 16, ver se eu consigo completar algumas missões lá também. E vou ver se eu consigo fazer alguma coisa lá de artefato, né? Lá que tem algumas coisas para completar lá. Aqui agora é só coisa básica mesmo, né? Tem uma rede que nós já fechamos. Pegar aqui o oratorial. Vixi, o cara 3 milhão aqui no oratorial, você até é doido. 3 milhões de poli. Deixa eu ver, é isso mesmo. Acho que é oratorial, campanha do herói. Fazer doação pra fera. E 10 ataques no raid, né? Essas são as missões restantes aqui. De servidor por hora. Aqui, mano. Não precisa de atacar com o comando mais forte que você, tá? Toma cuidado com isso aí. Pra não atacar, não é o que precisa, né? Sempre observe pra não atacar. Procura um time mais fraco. Pra você garantir sua vitória aí no Eratrial. Não precisa também de comprar gem de gastar gemas pra comprar chance. Você fazendo aí seus 3 ataques por dia. Obtendo aí vitórias, hein? Para ganhar mais de 100 pontos. Ao final de semana aí você vai estar com uma boa pontuação aí, uma boa classificação, tá? Fazer aqui meu terceiro ataque. Deixa eu ver, vamos atacar esse aqui mesmo. Acho que dá para vencer, hein? Ixi, pior que vai vir Capitã Marvel depois ali, hein? Ah, que suave, vai dar pra vencer tranquilo aqui. Aí assim, eu tô gravando esse vídeo aqui, tá até cedo agora, né? Tô gravando ele o quê? 2h15. Só que não dá pra me enviar esse vídeo essa hora, né? Então eu vou ter que enviar ele mais tarde. E eu já vou gravar o outro aqui, depois eu já envio os dois juntos, já edito. E vou disponibilizar eles aí quase um em cima do outro, né? Do Clash do servidor 11, servidor 16, beleza? Bom, esse aqui vou terminando ele aqui. Peço a você para deixar o seu like. Se você não for inscrito aqui no canal, se inscreva aí, beleza? Tem vários vídeos aí com algumas dicas para você ir para se dar bem no jogo, beleza? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e valeu!